bem-vindos a mais um programa Hello Pet. Este programa de hoje está a ser passado em diferido, porque eu precisei gravar este programa durante o dia e com a janela aberta, já vos vou dizer porquê. Mas eu vou estar no chat do Facebook e no chat do YouTube para vos responder a qualquer dúvida que vocês tenham. Vou estar em contacto permanente com vocês enquanto o programa estiver a dar. E qualquer mensagem que vocês mandem depois, qualquer dúvida, eu estou aqui para ajudar. O programa de hoje vai ser sobre boxer postal. Eu já tinha falado de boxer postal em dois programas anteriores, mas hoje vai ser um bocadinho diferente, porque eu comecei a perceber que havia pessoas que estavam a perder algum interesse no programa, porque não têm terapeutas por perto a quem possam recorrer. Clínicas e espaços de terapias, muitos deles fecharam e a situação não está favorável para nós. Então, muitos sítios, infelizmente, e muito provavelmente não vão voltar a abrir. E eu entendo que há muita gente que, mesmo que queira recorrer a estas terapias, não tem como. Então, eu decidi fazer uma série de programas sobre coisas que vocês possam fazer em casa, pequenas terapias que vocês possam praticar em casa sozinhos. Obviamente que eu vou-vos dar contraindicações, vou-vos falar quando é que devem ou não fazer as terapias, vai ficar à vossa responsabilidade, como é óbvio, mas eu vou-vos passar práticas seguras que eu sei que vocês podem praticar em casa, coisas que eu fiz para mim quando comecei a estudar terapias. E achei que era uma forma mais prática de chegar a vocês, de vos poder ajudar. Eu hoje tenho aqui a minha assistente com alguns alfinetes nela. Fiz uma acupuntura à minha assistente, já vos vou explicar para que servem estes pontos. E então vamos começar por o que é moxibustão. Moxibustão consiste em aquecer determinados pontos do corpo, já vos vou mostrar que pontos é que são esses, através deste bastão aqui, ou de carvão, já vos vou dizer a diferença. E eu já tinha falado deste bastão no programa sobre a Artemisia. Portanto, é uma planta terapêutica usada já há uns milhares de anos, e este bastão é aceso e vai aquecer pontos no corpo, mais ou menos a esta distância da pele, tá? Portanto, não toca, não queima, e serve para tratar principalmente problemas com falta de fluxo energético, portanto, pontos frios no corpo que não deviam estar frios, porque nós somos animais de sangue quente. E não é suposto termos zonas frias no nosso corpo, e isso vai interferir com a saúde dos nossos órgãos internos, vai interferir com as nossas emoções e com o nosso bem-estar em geral. E então, já vou falar então do bastão de Artemisia e de carvão e de outras coisas que vocês podem utilizar. Falando primeiro então dos pontos, estes programas também vão servir um bocadinho para vocês verem tudo o que nós temos que estudar para podermos praticar este tipo de terapias, para vocês verem que quando pagam uma consulta podem achar que é caro, mas acreditem, nós não estamos a praticar os preços certos para nós, ok? Nós estamos a facilitar bastante. São muitos anos a estudar, é muita coisa que nós temos de decorar. Isto então, principalmente, que eu vos vou mostrar agora, é talvez do mais complicado, pelo menos para mim, de decorar. E então, nós temos no nosso corpo 14 meridianos. Os meridianos, simplificando aqui a coisa, imaginem autoestradas, e as autoestradas têm vários pontos, por exemplo, vamos lhe chamar estações de serviço, e quando há um acidente na autoestrada, o trânsito
trava ali, certo? Fica ali empancado até se resolver o acidente. No nosso corpo acontece exatamente a mesma coisa. Nós temos 14 meridianos, portanto 14 estradas, e são mais de 300 pontos ao todo, pelo corpo todo. Eu vou-vos mostrar aqui, por exemplo, cada meridiano está ligado a um órgão em específico. Eu vou-vos mostrar aqui o estômago. Estão a ver? Tem ali a autoestrada e todos os pontos dela. Cada ponto está ligado depois a uma emoção, a um órgão, portanto, esta autoestrada em específico tem que estar limpa para tratamento do estômago e das suas emoções, das emoções que estão relacionadas. Já vou falar um bocadinho sobre isso em relação aqui aos pontos nas costas. Não vos quero estar a dar demasiada informação, porque de facto é muita coisa e eu quero simplificar estes programas para vocês poderem praticar estas coisas em casa. Portanto, temos vários aqui meridianos e a nossa questão funciona como acupuntura, como acupressão, e consiste no estimular destes pontos nas zonas onde há estes acidentes na autoestrada. Portanto, quando o fluxo trava ali naquele ponto, tem que se tratar. Muitas vezes nós pensamos que o problema está num determinado órgão, num determinado sítio do corpo, e tem que tratar aquele ponto. E às vezes não é aquele ponto. É um ponto que pode estar muito distante daquele, mas que por causa daquele acidente na autoestrada, daquele ponto, vai impedir o fluxo de passar para o resto do meridiano, e aí vai afetar o órgão correspondente, uma emoção correspondente. Portanto, muitas vezes, por isso é que nós temos que tratar tudo, terapias holísticas, porque muitas vezes não é aquele ponto específico, não é naquele ponto específico que está o problema. Okay? O que é que trata a moxibustão? Portanto, trata tudo o que tem a ver com falta de fluxo energético, alivia dores, certamente para os casos em que a pessoa tem um nível muito baixo de vitalidade, casos de ansiedade, insegurança, cansaço, problemas relacionados com a circulação sanguínea. Dá para muita coisa, muita, muita coisa mesmo. Isto são só algumas que vocês podem tratar em casa. Eu vou falar já das contraindicações. Não quero estar a dar esperanças de eu posso fazer isto em casa, entretanto, afinal não posso. Então, vou falar já das contraindicações e depois vou-vos mostrar então as técnicas que vocês podem utilizar. Casos de febre ou inflamações não se pode usar, porque isto é um tratamento para o frio, não para o calor. Tá? Então a febre e as inflamações já têm a ver com o calor. Para pessoas desnutridas ou muito fracas a nível físico, pessoas que estejam alcoolizadas ou que tenham comido muito, tem que esperar que a pessoa faça a digestão para se fazer o tratamento depois. No caso de queimaduras não se pode fazer, mais uma vez é uma zona que está inflamada, não se pode fazer um tratamento de moxibustão, uma zona inflamada. Feridas abertas ou traumas recentes, a mesma coisa. Grávidas não podem fazer moxibustão. E pessoas que sejam alérgicas à artemísia ou que façam alguma reação ao fungo. Já vou falar um bocadinho sobre isso agora nos métodos e nas coisas que vocês podem utilizar. Fora estes casos, sempre que vocês querem fazer este tipo de tratamento, que usem a moxa, vocês precisam de fazer num sítio arejado ou ao ar livre. Por isso é que eu estou a gravar o programa durante o dia com a janela aberta. Atenção a qualquer sintoma que vocês sintam durante o tratamento. Qualquer desconforto, parem imediatamente. Tá?
E o sono no final do tratamento é uma coisa normal, quer dizer que é que se limpou ali, é mais ou menos como tomar um banho quente, estão a ver, relaxa, mas parece que relaxa porque limpou ali qualquer coisa que estava a mais, aquele peso que estava a mais. A nossa questão faz isto também, portanto é normal sentir um sono a seguir. Estes pontos aqui da minha assistente é uma técnica, usa-se para uma técnica que vocês podem fazer no caso de terem alguém em casa. Para fazerem vocês próprios não dá. Se tiverem um companheiro ou uma companheira, um amigo próximo que possa ter com vocês para fazer isto, dá para experimentar. Então, falando primeiro dos materiais, portanto, a moça é o mais habitual de se usar, portanto é um bastão de artemisia prensado, tem este papel por fora. Existem estes bastões de carvão, estes não deitam cheiro. A meu ver, deita um bocadinho de cheiro, mas é para quem tem alergia à artemísia, usam estes só de carvão. Têm que usar na mesma com as janelas abertas ou no sítio ao ar livre, tá bem? Porque provoca, liberta fumo também, então pode provocar desconforto, intoxicação. Então, sempre ao ar livre ou janela aberta. Entretanto, existe aqui uma coisa muito prática para fazer os tratamentos, que são estas caixinhas aqui. Esta caixa eu já usei várias vezes, nota-se. E é uma caixa de bambu. E aqui um furinho à frente, um furinho atrás, aqui em cima, e por baixo tem uma rede. Que é para a cinza não cair em cima da pele. Dá muito jeito no caso de querermos tratar, por exemplo, uma articulação. Eu já vos vou mostrar na prática como é que isto funciona. Imaginem que vocês querem tratar, por exemplo, um joelho. Colocam a caixa no sítio. A moxa é inserida aqui dentro. Parte que fica acesa, fica lá dentro e coloca-se isto no joelho. Tenho aqui esta fita que é para vocês colocarem à volta da perna, ela é elástica e fica no ponto sem vocês terem de estar a segurar no bastão. Fica num ponto a fazer o tratamento enquanto vocês vão ler um livro ou ver a telenovela ou ver um filme ou de qualquer outra coisa. Quem diz no joelho diz num outro ponto qualquer e já vos vou mostrar como é que isto se faz, por exemplo, para uma articulação. Também existem abrir aqui a imagem para vos mostrar. Também existem uns autocolantes, são umas moxas pequeninas com um autocolante por baixo que se coloca na pele e estão a ver? Eles colam à pele, assente-se e quando chega ao autocolante ele apaga-se e é só retirar. Portanto, também é bastante prático, porque é só colar e não é preciso estar ali a segurar nada, é só esperar que acabe o tratamento. Existem muitas outras formas de fazer isto, mas para fazerem sozinhos e em casa, são estas duas que eu vos aconselho. Em sítios onde, em clínicas onde se faça moxa bastão, vocês podem encontrar outras variantes deste tratamento, como por exemplo estes cones
que se colocam nos pontos e são assim em cima da pele. Também não queima, tá? Chega à sua base e apaga. E a moxibustão também pode ser feita em conjunto com a acupuntura. Então coloca-se a agulha no ponto específico a tratar e na outra ponta da agulha coloca-se a moxa acesa. Portanto, ela vai aquecer a agulha, que por sua vez vai aquecer o ponto. Vamos ver? Mas isto são técnicas já mais avançadas e para quem estudou muito o assunto, mais uma vez, com a ajuda de um profissional competente e qualificado. Estes bastões de moxa não são difíceis de encontrar. Eu compro os meus na net, aqui na zona não tenho sítio que venda, mas não são caros, dão para muito tempo. Eles vêm assim em caixas grandes. Dá para vocês mandarem vir, demora um bocadinho a chegar, mas compensa. Se vocês não quiserem mandar vir e se não tiverem um sítio por perto onde se vende isto, há outras coisas que vocês podem experimentar fazer em casa. Uma delas é com pedras. Estas pedras são pedras utilizadas para massagem com pedras quentes. São pedras de basalto e há destas mais pequeninas que são utilizadas para fazer este tratamento destes pontos. Portanto, funciona exatamente como a moxa bustão. A desvantagem é que vocês têm que ir trocando a pedra porque ela tem um tempo determinado de calor que ela consegue. Ela consegue manter e ela depois acaba por arrefecer, então vocês têm que ir trocar. Estas pedras não precisa ser mesmo basalto, vocês podem encontrar umas pedrinhas na praia, desde que sejam lisas, portanto não podem ter nenhuma rugosidade, e elas são aquecidas dentro de água. As panelas próprias para aquecer estas coisas não são propriamente baratas. O que eu faço normalmente é coloco numa forma ou numa panela normal, coloco uma toalha pequena no fundo, meto as pedras em cima da toalha, cubro com água e depois dá para meter em lume brando no fogão ou então num grelhador elétrico, também funciona, ok? Vocês metem por cima da grelha e a resistência faz o seu trabalho. Quando a água estiver quente, vocês tiram com uma tenaz, uma coisa qualquer que vocês tenham, não coloquem as mãos dentro da água quente, está bem? Pode estar quente demais. E tiram as pedras, secam a pedra e veem na pele se está à temperatura, uma temperatura que dê para o corpo, está sem provocar queimadura. Portanto, aquecem a pedra e colocam no ponto, quando ela começar a perder o seu calor, trocam, colocam outra, portanto tenham sempre as pedras dentro da água quente e elas vão mantendo o calor até vocês terminarem o tratamento. Como é que sabem que o tratamento terminou? Quando vocês começarem a sentir algum conforto naquela zona que estão a tratar, portanto, a pele vai ficar vermelha. Sim, normal, porque vai aumentar ali a circulação sanguínea. E quando a pele ficar avermelhada, quando vocês sentirem que aquela zona está quente e confortável, podem parar o tratamento. Muitas vezes é preciso uns 5, 10 minutos, não é preciso estar muito tempo nisto, mas podem fazer o tratamento durante mais tempo. Mais uma vez, tenham atenção aos sintomas que possam sentir pelo caminho, qualquer desconforto, parem o tratamento. Outra forma de aquecer os pontos, não tão precisa, mas também resulta, é com sacos. Sacos de gel, sacos de água quente,
sacos com sementes e pedras, também dá para aquecer. As pindas são uns saquinhos que se fazem com sementes, com arroz, com uma série de coisas, também dá para fitoterapia. Vou deixar aí esta dica das pindas para um outro programa, mas qualquer coisa então que consiga reter o calor durante mais tempo para vocês colocarem no ponto, nos pontos a tratar. Vou-vos falar então deste tratamento nas costas primeiro e depois vou-vos mostrar então como é que funciona aqui a moxa. Estes pontos que eu marquei aqui são pontos que estão ligados, cada um deles, a um meridiano. Eles estão ligados a 12 meridianos no nosso corpo. Vou-vos dizer muito pronto em que é que consiste cada um, mas para vocês perceberem o que é que esta técnica, o que é que este tratamento pode fazer por vocês e por quem vocês queiram tratar. Então, de cima para baixo, este primeiro ponto que temos aqui em cima está ligado ao meridiano do pulmão, tem a ver com depressão, está ligada a casos de depressão. Este segundo ponto aqui está ligado ao governador do coração, meridiano do governador do coração, e tem a ver com desarmonia. Portanto, qualquer um destes pontos, quando está com falta de fluxo, quando estão frios, vão provocar este tipo, ou podem provocar este tipo de emoções. Portanto, aqui, governador do coração, desarmonia. Se temos o coração, tem a ver com pânico. Depois, mais aqui embaixo, fígado, tem a ver com ira. A seguir, vesícula biliar, tem a ver com impaciência. Depois temos baço, tem a ver com ciúme. A seguir, estômago, tem a ver com insatisfação. Depois temos aqui embaixo, meridiano do trigo aquecedor, que tem a ver com frio. O rim tem a ver com medo. A seguir, aqui mais embaixo, intestino grosso tem a ver com insatisfação também. Intestino delgado, isolamento. E bexiga, problemas de controle. Portanto, estão a ver que cada ponto na nossa coluna está diretamente ligado a um meridiano, a uma emoção, e estas emoções, como estou sempre a falar nestes programas, podem desenvolver problemas no corpo, doenças, problemas com órgãos, tudo e mais alguma coisa, no fundo. E então, este tratamento que vocês podem fazer nas costas, vou pegar aqui a minha assistente para mim, para mostrar mais ou menos como é que se faz. A pessoa tem que estar deitada, não é? Barriga para baixo. Mas eu virei aqui para mim para vos mostrar mais ou menos como é que isto se faz. Portanto, vão-se tratar os pontos que estejam com pouco fluxo energético, portanto, que estão frios e precisam deste tratamento, como a moça questão. Então, como é que nós identificamos que pontos é que estão a precisar de tratamento? Vamos passar a parte de fora das unhas, dos pulgares, dos dois lados da coluna. Experimentem noutra zona do corpo, experimentem em vocês primeiro e depois na pessoa que vocês querem tratar, experimentem noutra zona do corpo para verem que pressão é que a pessoa aguenta. Não é para arrancar a pele, tá? Não é para magoar. É para formar duas linhas ao longo da coluna. Portanto, vão aparecer duas linhas vermelhas ao longo da coluna, fazem de cima para baixo. Aqui com os pulgares, com as unhas viradas para a pele, tá? E fazem aqui duas linhas ao longo da coluna. A seguir vocês pegam, por exemplo, um lápis dos olhos ou uma coisa qualquer que vocês possam marcar na pele sem prejudicar e sem marcar permanentemente, tá? Vocês vão marcar um X nos pontos onde esta linha vermelha seja menos visível. Então, quando a linha vermelha é mais grossa,
mais avermelhada, mais pronunciada, significa que aquele ponto tem um fluxo energético normal ou acentuado ali. Nas linhas mais fininhas, ou se não aparecer mesmo a linha, significa que aquele ponto está com uma deficiência no fluxo energético e precisa deste tratamento com oxigenação. Então, nos sítios onde a linha for mais fininha ou não aparecer sequer o ponto vermelho, vocês colocam um X na zona da coluna correspondente a essa linha. Esses X vão servir depois para fazer o tratamento, podem aparecer mais do que um ponto para tratar, a linha eventualmente desaparece toda, então para vocês não estarem constantemente a arranhar a pele, vão colocar um X em cada ponto de tratamento. E a seguir vocês fazem então o tratamento àquela distância da pele. Quando se faz noutra pessoa, imaginem por exemplo que eu quero tratar este ponto aqui de baixo, eu vou colocar a minha mão, estão a ver esta parte mais molinha aqui da mão, vou colocá-la aqui perto do ponto, ao mesmo tempo que estou a fazer o tratamento. Para quê? Para eu poder controlar a temperatura. Se estiver demasiado quente para a minha mão, vai estar demasiado quente para a pessoa que está a receber o tratamento. Então, a mão tem que estar sempre por perto, se estiverem a fazer a outra pessoa. O tempo de tratamento vai depender da deficiência do ponto que está a ser tratado. Assim que começar a ficar vermelho, vocês podem passar ao próximo. Mais sobre este assunto. Dá sono a seguir, como já vos tinha dito. Sempre em atenção também, a pessoa que está a ser tratada tem que estar em comunicação com vocês. Qualquer coisa, qualquer desconforto que a pessoa sinta, tem que dizer imediatamente. E é um tratamento mais simplificado, que dá para fazer sem grande risco. Cuidado com as queimaduras, ok? Mas dá para fazer bem em casa. Para vocês fazerem vocês próprios, imagina por exemplo uma caixa, eu vou aqui acender a moça para vos mostrar, né? Sim, ela demora um bocadinho a aquecer, tá? Tenham paciência. Vai ficar assim preto na ponta. Vocês sopram para ver se ela está acesa e colocam então, por exemplo, na caixa, né? Se vocês tiverem a utilizar a caixa. Vão ver aqui por dentro, por estes pontinhos, dá bem para ver se ela está próxima à rede. Não deve ficar mesmo encostado à rede, tá? E agora eu vou tentar fazer aqui a demonstração do joelho. Vocês não precisam de fazer mesmo, tanto se tiverem sem tecido na pele. Vocês podem fazer diretamente com a pele à mostra, mas também podem fazer por cima da roupa, não tem problema nenhum, ok? Eu vou fazer por cima da roupa para vos mostrar. Então, imaginem que eu tenho um problema no joelho, eu neste caso vou colocar aqui por cima da rótula, acima da rótula, quer dizer. Vocês
consigo mostrar isto sem assistente, é difícil. Estão a ver? Então ela fica aqui, não sai daqui, vai aquecer este ponto no meu joelho e eu posso ler um livro ou ir fazer outra coisa qualquer. Não se esqueçam de abrir as janelas, está bem? Porque tem que ser mesmo arrasado, porque isto deita muito fundo. Eu acho que no vídeo não dá para ver bem, mas isto deita mesmo muito fundo. Depois do tratamento, para apagarem o bastão, tenham um cinzeiro ou uma taça de vidro com areia. Então vocês vão apagar na areia, deixar aqui um bocadinho que é para ter certeza que apaga. Não guardem um bastão sem terem certeza que ele está mesmo apagado, tá? E fica aqui na areia. E vocês podem guardá-lo depois, quando tiverem certeza que ele está apagado, podem guardá-lo e voltar a utilizar depois, noutra ocasião. Pronto, é assim que funciona a caixa. Se eu quisesse fazer um tratamento de um ponto em específico, que não tenha a caixa, que tenha só o bastão, portanto, acendo e aproximo aqui da pele. Espera um bocadinho, quando vê que a zona está avermelhada, tiro. Convém vocês irem batendo o bastão para tirarem a cinza, para não cair em cima da pele. Pode, normalmente ela não vai acesa, mas pode acontecer. Então, tenham sempre em atenção, vão colocando a cinza no cinzeiro, tenham sempre o cinzeiro por perto e é só irem fazendo o tratamento. Vocês podem estudar estes pontos, destes meridianos. Há muita informação que vocês podem ir à procura. Pontos em específico que vocês queiram saber, por exemplo, para tratar, sei lá, problemas de ansiedade, tonturas, dores em específico, vocês podem ir pesquisar estes pontos. No caso das articulações é mais fácil, porque vocês metem logo uma caixa ou o bastão para tratar a articulação. Para mãos e pés é muito bom, porque as mãos e os pés têm os mapas do nosso corpo. Então, vocês vão vendo as zonas da mão que estiverem mais frias. Normalmente é mais para as zonas maiores do corpo, mas também dá para fazer tratamentos nas mãos e nos pés. E nas orelhas também, mas deixem isso para um profissional, está bem? Porque fazer a nós não dá muito jeito. E então esta técnica das costas, que vocês podem fazer a outra pessoa ou pedir a um amigo de confiança para vos fazer. Espero que este programa vos tenha sido útil. Qualquer coisa que vocês, qualquer dúvida que vocês tenham, se quiserem experimentar isto em casa e ainda tenham alguma dúvida se o devem ou não fazer, mandem mensagem, falem comigo. E isto foi, mais uma vez, foi simplificado, ok? Mostrei-lhe umas técnicas simplificadas. Há muita coisa que se faz com este tipo de terapias, há muito que estudar, há muito que aprender sobre isto. Portanto, não pensem que é só aquecer os pontos nas costas e está feito. Portanto, como eu vos disse, são mais de 300 pontos no corpo, então um profissional que trabalha com uma exaustão tem que saber estes pontos, tem que saber funcionar com estes meridianos. Como estão a ver, é muita informação, então não pensem que é uma coisa fácil de aprender, não é. Isto que eu vos mostrei é só um cheirinho da terapia que vocês podem experimentar em casa. Se quiserem fazer um tratamento mais completo, se virem que não está a resultar muito, fazerem em casa, aí sim vocês têm que procurar um profissional. Passem esta informação a outras pessoas, a pessoas que vocês sintam que estão a precisar destas dicas para ajudar. E subscrevam os nossos canais, já sabem, ajudem-nos a crescer mais um bocadinho.
vão seguindo os outros programas ao longo da semana, nós temos muita coisa para vocês poderem ver sobre os mais variedíssimos temas. E já a seguir, não já a seguir mesmo, mas às 10h45, que é a hora habitual, temos o vlog de hoje do Gary Alloway. Hoje vou falar sobre o açafrão, não percam. E até ao próximo programa.